João Nogueira, para mim, ele canta, eu costumo dizer assim, malengolentemente. Ele tem uma divisão própria, como ele conduz o samba. E eu gosto também, além do compositor maravilhoso que ele é, eu gosto exatamente disso que eu falei, como ele conduz o samba. Você estava pensando que ele vai para um lado, ele vai para o outro, e de repente é isso que dá. Eu bem que sabia que o samba que eu tinha na mente era diferente com o jeito de Wilson Geraldo Noel. Puxei a cadeira, não bati mais papo. Peguei na caneta e no guardanapo. Passei o samba pro papel. Os versos, joguei a malícia lá da malandragem. Correr da polícia tem que ter coragem. Malandro que dorme vai cedo pro céu. Peguei o meu samba. Aí fui logo mostrando. Amiga Elisete, ela disse sorrindo: nego tem tupete, já pode sambar lá em Vila Isabel. Daí em diante eu já fui consagrado. Amiga Elisete, meu muito obrigado. E do outro lado, obrigado ao Wilson Geraldo Noel. Eu bem que sabia que eu tinha na mente era diferente com o jeito de Wilson Geraldo Noé. Puxei a cadeira, não bati mais papo. Peguei na caneta e num guardanapo. Passei o samba pro papel. Os versos, joguei a malícia lá da malandragem. Correr da polícia tem que ter coragem. Malandro que dorme vai cedo pro céu. Peguei o meu samba e fui logo mostrando. Amiga Elisete, ela disse sorrindo: nego tem tupete, já pode sambar lá em Vila Isabel. Daí em diante eu já fui consagrado. Amiga Elisete, meu muito obrigado. Do outro lado, obrigado ao Wilson Geraldo Noé. Lara, yarorarirara. Larorarararira. Laia. Laia. Larorarirarorarirarararaia. Lararira. Larorarorarira. E do outro lado, obrigado ao Wilson Geraldo Noel. Bom, tem sempre aquela coisa da influência, né? Por exemplo, o Paulinho da Viola fala muito, sabe, João, da influência que ele tem do Cartola. Na vida dele, né? Na vida, na obra dele. De uma certa forma, eu não consigo distinguir muito quais são as suas influências, sabe? Porque eu acho que você é um compositor com muitas originalidades, não uma só. Diversas originalidades, o que me confunde um pouquinho. Como é que é? Como é que você fala? Para ver samba Geraldo, o Geraldo, não é? O Wilson Geraldo, não é? O Wilson Batista, é. Geraldo Pereira, não é? Rosa. Exatamente, é isso aí é uma declaração de influência, não? É uma declaração de influência. Porque esses caras faziam o samba dessa maneira que você falou, como é? Malengolentemente. Malengolente. Samba malandro, um negócio assim bem urbano, uma coisa de botequim e tal. Que é realmente a vivência que eu tenho musical, embora... Apesar de eu ser filho de músico, meu pai era músico, era violonista e tal, quer dizer, já tenho em casa, já comecei em casa, né? E tem irmã sambista também, né? Minha irmã, Gisa Nogueira. Gisa Nogueira, né? Boa compositora. Pois é, então já recebi essa influência de casa. Agora, depois ouvindo muito rádio e participando muito sempre de coisa ligada a samba e essa coisa toda, gosto muito dos compositores antigos, tanto do Noel como do Geraldo Pereira, do Wilson Batista, que são realmente os que eu gosto mais. E do Noel você terá
Você terá se influenciado em exatamente o quê? Na coisa satírica dele, ou na coisa romântica? É, uma pica. Não digo assim, por exemplo, eu não vou querer comparar meu trabalho ao trabalho de Noel Rosa. Não, não. Não é isso que eu quero. A absorção, definir. O que eu absorvi dele é justamente essa maneira dele, boêmia, a maneira boêmia dele viver, dele fazer as coisas, dele satirizar as coisas. Sabe? E do Geraldo Pereira? É a malandragem, né? A malandragem. Agora, a malícia lá da malandragem. E do correr da polícia tem que ter coragem. E do meu maravilhoso Wilson Batista, que é um compositor tão importante, que quase ninguém dá importância a ele. Pois é, também. O que você pegou do Wilson? Também isso. A malandragem do Wilson, a picardia dele. O fato dele ter, assim, feito aquela coisa com o Noel Rosa, quer dizer, o cara aquele Noel Rosa, um acadêmico, o Wilson Batista, um cara da... né? Do bem do povo, bem da malandragem, tudo, e fazia aquela polêmica com o Noel. Muito bem feito, o Noel respondia. Exato. Eu sou é madeira, em samba de roda eu já dei muito nó. Em roda de samba sou considerado. De chinelo novo brinquei carnaval, carnaval. Eu sou é madeira, meu peito é do povo, do samba e da gente. E dou meu recado de coração quente. Não ligo a tristeza, não furo, eu sou gente. Eu sou é madeira, trabalho é besteira, o negócio é sambar. Que samba é ciência e com consciência, só ter paciência que eu chego até lá. Sou nó na madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Ser fogo que fica, ninguém mais apaga. É a paga da praga que eu vou te rogar, devagar. Sou nó na madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Ser fogo que fica, ninguém mais apaga. É a paga da praga que eu vou te rogar. Eu sou é madeira, em samba de roda eu já dei muito nó. Em roda de samba sou considerado. De chinelo novo brinquei carnaval, carnaval. Sou é madeira, meu peito é do povo, do samba e da gente. E dou meu recado de coração quente. Não ligo a tristeza, não furo, eu sou gente. Eu sou é madeira, trabalho é besteira, o negócio é sambar. Que samba é ciência e com consciência, só ter paciência que eu chego até lá. Sou nó na madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Ser fogo que fica, ninguém mais apaga. É a paga da praga que eu vou te rogar, devagar. Sou nó na madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Ser fogo que fica, ninguém mais apaga. É a paga da praga que eu vou te rogar. Olha, João, eu tenho que confessar uma coisa a você. Naquela série 6 e meia, né, que a gente fez lá, sim, você bom. E Tia Amélia, a turma toda, a bandola toda, maravilhosa. Havia um momento em que eu te pedi, que a gente foi ver o repertório, eu pedi que você cantasse aquela música que você fez pro seu pai. Meu espelho. Agora, isso é uma coisa tão forte em mim, porque, de uma certa forma, lembra um pouco o seu pai, no fundo, lembra um pouco o meu avô. Porque tinha a coisa de música no meio, sabe? Aquela certo. Coisa do... O meu era viola. Fala um pouco do teu pai. O meu pai, eu conheci assim, o meu pai, assim, muito, não tive muito tempo de conhecer ele, embora tenha a impressão que conheço ele bem. Ele era músico, bom músico, tocou com o Rogério Guimarães e tal, mas ele dividia a música com outros afazeres dele, de funcionalismo público, essa coisa toda. Não, você não encarou a barra de músico mesmo, porque a barra de músico é uma pesada, né?
Então eu sempre tive assim, muita admiração pelo meu pai, enquanto não só quanto vivo, e passei assim a continuar a adorá-lo, a amá-lo como até hoje. Então eu fiz uma música espelho que retrata mais ou menos a minha vivência e fala sempre no meu pai, quer dizer, o espelho, em quem eu me espelho, sabe? E eu particularmente acho uma das maiores declarações de amor que já ouvi na música popular brasileira. Nascido no subúrbio nos melhores dias, com votos da família de vida feliz, andar e pilotar um pássaro de aço, sonhava ao fim do dia umedecer cansaço com as fardas mais bonitas desse meu país. O pai de anel no dedo e dedo na viola, sorria e parecia mesmo ser feliz. E vida boa, quanto tempo faz, que felicidade. Que vontade de tocar viola de verdade e de fazer canções como as que fez meu pai, e de fazer canções como as que fez meu pai, e de fazer canções como as que fez meu pai. Num dia de tristeza me faltou o velho, e falta lhe confesso que ainda hoje faz. E me abracei na bola e pensei ser um dia um craque da pelota ou me tornar rapaz. Um dia chutei mal e machuquei o dedo, e sem ter mais o velho pra tirar o medo, foi mais uma vontade que ficou pra trás. Vai, no tempo vai. E eu, sem ter maldade, na inocência de criança de tão pouca idade, troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. E assim crescendo eu fui me criando sozinho, aprendendo na rua, na escola e no lar. Um dia eu me tornei o bambambam da esquina, em toda brincadeira, em briga, em namorar. Até que um dia eu tive que largar o estudo e trabalhar na rua sustentando tudo. Assim sem perceber eu era adulto já. Mas eu sei que lá no céu o velho tem vaidade e orgulho de seu filho ser igual ao seu pai. Pois me beijaram a boca e me tornei poeta, mas tão habituado com o adverso, eu temo se um dia me machuca o verso. E o meu medo maior é o espelho se quebrar. O meu medo maior é o espelho se quebrar. O meu medo maior é o espelho se quebrar. O meu medo
Agora, meu Deus, o que faço agora? Não era a hora de me deixar. Porque João também tem essas coisas, sabe? João, por exemplo, é muito boêmio, né, João? João é muito boêmio, né? Graças a Deus, né? Graças a Deus. Não temos nada contra a boemia. É muito bacana. Então, às vezes, no outro dia, por exemplo, nós estávamos no Tua Opinião, saímos em grupo, isso já tem um ano. Era você, eu, Beth, o Martinho, já. O Nelson Cavaquinho, que não precisa de lugar, né? Paulinho César Pinheiro, poeta Paulinho César Pinheiro, seu parceiro. Porque o Nelson Cavaquinho não precisa de lugar para cantar, né? Não. Não precisa de nada. Dá um violão para ele, canta o profeta e o profeta canta. Fala dos teus parceiros. Paulo César Pinheiro, para mim, na minha opinião, grande poeta, né? Que eu tenho, assim, é uma satisfação, a parceria que eu tenho com o Paulinho. A gente sempre faz um samba, a gente é bastante se encontrar para fazer um samba novo, um negócio assim que vem muito de meu dele. O Espelho, a música, essa música Espelho, é minha e do Paulo César Pinheiro. Quer dizer, o Paulinho consegue, assim, falar, assim, da... Sabe, de mim como se fosse eu próprio. Acho que a parceria, inclusive, é isso, né? E não, parceria, inclusive, tem uma coisa engraçada, porque parceiro, o pessoal diz assim, bom, parceria é você pegar uma letra e dar para outra pessoa. Não, parceria é algo mais. É isso que acontece. Sabe? É, eu acho que é um pouco do botequim, um pouco do, sabe, mão no ombro. É aquilo. Porque parceria é um negócio, é o grande amor, né? Um grande amor que nasce entre os parceiros, que você realmente não pode largar a poesia assim à toa nas mãos de ninguém. Pois como você não pode largar a sua música no coração de ninguém à toa. Então, isso que não entendem muito de parceria, às vezes, é que o parceiro, a parceria não é uma coisa mecânica, não. É uma coisa fez uma letra, dá para o outro botar uma música. Não é isso, o negócio é outro. Ela obedece a padrões menos rígidos, padrões assim, muito mais românticos, vamos dizer assim. Hoje não tem ensaio, não, na escola de samba. O morro tá triste, o pandeiro calado. Maria da Penha, a porta-bandeira, ateou fogo às vestes por causa de um namorado. O seu desespero foi por causa de um véu. Dizem que essas Marias não têm entrada no céu. Parecia uma tocha humana rolando pela ribanceira. A pobre infeliz teve vergonha de ser mãe solteira. Hoje não tem ensaio, não, na escola de samba. O morro tá triste, o pandeiro calado. Maria da Penha, a porta-bandeira, ateou fogo às vestes por causa de um namorado. O seu desespero foi por causa de um véu. Dizem que essas Marias não têm entrada no céu. Parecia uma tocha humana rolando pela ribanceira. A pobre infeliz teve vergonha de ser mãe. Teve vergonha de ser mãe. Milton Manhães. Bom, Milton não vai ser Manhães. Não é Manhães de Carnaval, não. Vai ser Milton. Milton é mais conhecido entre a gente, Pesão. Milton faz parte do grupo Bandola, que acompanha o João Nogueira. E o Milton já fez muitas andanças pelo mundo, já teve pelo Japão, pela Rússia. Por onde mais, Milton? Eu viajei por esses lugares aí que eu citei a você. No Japão, Rússia, outros países, mas eu não me tenho na memória.
Você trabalhou no jornal também, não trabalhou? Trabalhei em São Paulo. Eu vivi 3 anos em São Paulo. Trabalhei naquelas casas noturnas, mas uma das principais casas na qual eu fiz o meu campo foi no jogral, na boa fase de Luiz Carlos Paraná, no jogral. Então eu tenho muito ao jogral na minha vida artística, que lá que foi um campo para mim, o início do meu campo. Mas você também tem uma outra função, que é diretor de bateria, né? É assim, eu fui, antes de eu seguir minha vida de música, eu fui diretor de bateria do Bafo da Onça. Do Cacique. Depois passou um tempo, o Cacique me requisitou. Então, até hoje, eu ainda frequento muito o Cacique e não sou mais diretor de bateria. Você ainda sai? Não saio, mas colaborando por fora, mas sem compromisso. Não, mas isso é importante. O negócio não é você estar lá na frente, pode tirar fotografia, não, devido que... meus compromissos com a música e tal, geralmente eu estou trabalhando no carnaval, mas sempre dou um jeitinho, vou até lá e colaboro. Pompim, porém, pompim, bopom, bopom. Pompim, poporim, pompim, pim. Pompim, bopam, bopim, papam, pompam, pompim, pompim. Pompim, pompim, boporom, pom. Pompim, bopara, porom, pim, pompim. Agora, meu Deus, o que faço agora? Não era a hora de me deixar. Morena, você foi embora, ardeu, eu fiquei a chorar. Pimenta demais pro meu vatapá. Agora, meu Deus, o que faço agora? Não era a hora de me deixar. Morena, você foi embora, ardeu, eu fiquei a chorar. Pimenta demais pro meu vatapá. O meu coração parou e até calou o meu sabiá. Meu verso se apagou, desacreditou no tal verbo amar. Agora você quer voltar e eu é quem vou aplicar pimenta demais no seu vatapá. Agora você quer voltar e eu é quem vou aplicar pimenta demais no seu vatapá. Agora, meu Deus, o que faço agora? Não era a hora de me deixar. Morena, você foi embora, ardeu, eu fiquei a chorar. Pimenta demais pro meu vatapá. Agora, meu Deus, o que faço agora? Não era a hora de me deixar. Morena, você foi embora, ardeu, eu fiquei a chorar. Pimenta demais pro meu vatapá. O meu coração parou e até calou o meu sabiá. Meu verso se apagou, desacreditou no tal verbo amar. Agora você quer voltar e eu é quem vou aplicar pimenta demais no seu vatapá. Agora você quer voltar e eu é quem vou aplicar pimenta demais no seu vatapá. Vai arder pra danar. Bom, a Genoa faz parte da bandola também e na parte de percussão junto com o Pezão, com a turma. Agora você trabalhou com Lafayette, trabalhou com Tim Maia. Tim Maia, Gal Costa e muitos outros aí. E você como músico, você tem muito trabalho sempre? Tenho muito trabalho, gravo bastante, você graças a Deus. E show você faz muito com o pessoal? Tô fazendo, fiz com o Sandro ML, no Vivará, fiz com Angela Maria e Calbi. E agora eu tô no Special Bar. Clara, abre o pano do passado, tira a preta do cerrado, põe rei Congo no gongá. Anda, canta o samba verdadeiro, faz o que mandou o mineiro, ó mineira. Samba que samba no bole que bole, oi morena do balaio molho, oi simbala no som dos tantãs. Quebra no balacochê do cavaco, e rebola no balacubaco, e simbola nos balangandãs. Mexe no meio que eu sambo do lado, oi pena aquele bamboleado, oi de que eu também sou bambambam. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Ai, cai no samba, cai, que o
samba vai até de mãe. Oi, sarava, mineira, guerreira, que é filha de Ogum com Iansã. Samba que samba no boli, que boli, oi, morena do balaio, molho e se bala no som dos tantãs. Quebra no balaco, cheio do cavaco, e rebola no balaco, baco, e se bola nos balangandãs. Mexe no meio que eu sambo do lado, oi, bem naquele bamboleado, oi, de que eu também sou bam, bam, bam. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de mãe. Oi, sarava, mineira, guerreira, que é filha de Ogum com Iansã. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Ai, cai no samba, cai, que o samba vai. Milton Botelho, também do Conjunto da Bandola, mas um músico bastante conhecido, porque trabalhou com muita gente, né, Milton? É, exato. Eu tive um período que estive trabalhando bastante mesmo, tive uma fase intensa. Trabalhei com muita gente aí, continua, apesar de que... E é fácil? E você tem muito trabalho? Como é que você faz para subir? Você trabalha muito ou trabalha pouco? Não, não é fácil, não é fácil. Você sobreviver como músico, não é fácil, não. É uma vida muito batalhada, muito difícil, tem que estar agindo em vários setores, tem que estar ou procurando, ou fazendo show, ou procurando gravação, então você tem que se virar mesmo, né? Porque não é brincadeira, não. E você estudou contrabaixo com quem? Olha, eu comecei estudando teoria com o Borromil, que era trompista da Sinfônica Municipal, e continuei estudando sozinho, comprei métodos e peguei alguns métodos de contrabaixo e me dediquei. E apesar de que eu comecei a estudar outras coisas e dividi um pouco o tempo, não fiquei totalmente só dedicado ao campo da música, ao estudo só do meu instrumento. Você fez mais o quê? Atualmente eu estudo psicotrônica, estou estudando muito psicanálise, esse campo todo, vou fazer um vestibular agora de filosofia. Mas continuo trabalhando, tocando e procurando melhorar cada vez mais o meu instrumento. Eu bem que sabia que o samba que eu tinha na mente era diferente com jeito. Pois é, o Cuscuz é discípulo lá de Mestre André, do grande Mestre André lá da Padre Miguel. Escuta aqui, Cuscuz, você viajou muito, né? É, eu já tive a felicidade de ir em alguns estados, alguns países aí estrangeiros. Estive na Venezuela, Argentina e alguns estados brasileiros, entendeu? E no samba, essa tem sido a minha vida, tem a maior satisfação, entendeu? Orgulho maravilhoso, ser brasileiro, ser um ritmista, limitar aqui com o João Nogueira. Essas grandes oportunidades que vocês me dão aqui. Estou muito feliz por isso.
Bom, Joel do Bandolim segue uma tradição maravilhosa dentro da música popular brasileira, que é a de ser um cultor do choro. Ele está profundamente voltado para o choro, embora recentemente, tendo feito um play, ele também tenha feito outros gêneros, abordado outros gêneros, como até gravou Waves, do Tom Jobim. Mas, sendo um músico importantíssimo, um músico que vem da linhagem de um Jacó do Bandolim, tocando o mesmo instrumento, eu pergunto a você, dá para viver só de música? Não, não dá para viver só de música. Mas, Jorge Bandolim, você é uma pessoa bastante conhecida hoje em dia, você gravou long play, você toca na bandola, você está em todas as rodas, não dá para viver de música? Não, por enquanto não dá. Eu acho que é muito difícil batalhar, principalmente quem está iniciando. Eu, por exemplo, sou funcionário público, trabalho no Instituto Médico Legal, como diz o João Nogueira. Qual é a sua atividade lá? É técnico em radiologia, entendeu? Apesar, inclusive eu digo sempre, apesar de muita gente estranha, ah, você é músico, Instituto Médico Legal, mas isso foi mais por força de ter que ganhar vida, certo? Então, eu me adaptei profissionalmente ao Instituto Médico Legal, não emocionalmente. Essa música foi uma graça que eu e o Cláudio Jorge fizemos para homenagear o Joel. Olhem o homem, como ele está chorando, chorando pelos dedos, lágrimas do som de um bandolim. Chore, homem, para espantar seus medos, que lá vem um tempo bom de ir a caminhar sob o luar de violões, ir a cantar, a dedilhar, pra festejar os tempos bons, poder viver, sorrir, amar, curtir, carpir, pra prosseguir, mesmo assim chorar. Para espantar seus medos, que lá vem um tempo bom de ir a caminhar sob o luar de violões, ir a cantar, a dedilhar, para festejar os tempos bons, poder viver, sorrir, amar, curtir, carpir, pra prosseguir, mesmo assim chorar. Thank you.
Tristeza, me desculpe. Estou de malas prontas. Hoje a poesia veio ao meu encontro. Já raiou o dia, vamos viajar. Esse é um tremendo poeta. Um poeta importantíssimo para mim, que eu conheço há alguns anos e que é um dos meus letristas preferidos dentro da música popular brasileira. O outro é um tremendo compositor também, que tem assim, nasceu com o meu no subúrbio. Filho de violeiro, eu neto de violeiro, olha só. A gente se combina muito nessa coisa da música, nessa transa de viver a vida, de olhar a poesia de frente e se beber, o que é importante. Não é só importante beber, a gente se bebe. O que é? Então eu junto essas duas pessoas maravilhosas hoje no Água Viva. João Nogueira e o poeta Paulo César Pinheiro. Peguei meu violão pra falar do nosso amor, mas se Deus concede o dom, a mulher concede a dor. E assim voltei pra minha esquina, mas sem querer voltar. Canto até seis da matina para não ter que chorar, mas não tem nada, eu vou ficando com a rapaziada, cantando um samba e outro no meu violão. Poeta que é poeta mora na jogada, um amor que vai a mais uma canção. Mas não tem nada, eu vou ficando com a rapaziada, cantando um samba e outro no meu violão. Poeta que é poeta, mora na jogada. O que vem é festa pro meu coração. Mas quem tira ainda vai pôr, pela lei da proporção. Quando Deus pede o penhor, a mulher pede o perdão. E assim deixei a minha esquina, mas sem querer deixar. E rotina por rotina, vou levando por levar. Mas o meu nome vai ficando pela madrugada. Eu tenho um samba e outro pra cada emoção. Poeta que é poeta, não perde a parada. E o que vem é festa pro meu coração. Mas o meu nome vai ficando pela madrugada, que eu tenho um samba e outro pra cada emoção. Poeta que é poeta, não perde a parada. O que vem é festa pro meu coração. Mas o meu nome vai ficando pela madrugada,
vai outro pra cada emoção. Poeta que é poeta, não pega para Eu fazia samba assim de brincadeira, né? Fazia um bloquinho lá do Meia, lá, o Labareda do Meia, que era um bloco cheio de garota bonita. É. Um negócio todo, muito samba. Muita birita. Muita, muito Meia, como dizem. E ensaiava lá o bloco, lá no Mackenzie. E eu conheci o Paulinho Valdez, por intermédio do Ailton Silva, que é filho do Moacir Silva, né? Uhum. E estava lá cantando e o Paulinho veio e disse, olha, você não quer mostrar uma música lá para minha mãe, não, e tal? Achei que ele estava de porre, né? Porque, para mim, eu fazia coisa assim muito amadoristicamente. Não podia imaginar que a Elisete Cardoso pudesse gravar um samba meu. Mas você já tinha um disco gravado, né? Eu tinha um samba gravado com o Conjunto Nosso Samba. Uhum. Um samba chamado Espero Negra. Naquela ocasião, o Conjunto Nosso Samba estava começando também, né? E aí não me incomodei. Acho que o Paulinho tomou umas e outras e tal, e não fiz fé. No ano seguinte, ele pintou lá outra vez no Mackenzie, lá no clube, e disse, ô rapaz, você tá maluco? Não quer gravar com a Elisete? Eu falei, pô, tu acha que tá brincando? Não, vamos lá e tal, marcou um encontro. E eu fui até a casa da Elisete, muito encabulado, né, achando que era uma investida assim, muito violenta e tal. E cantei um samba lá pra Divina. Então ela me dizia o seguinte, eu, depois de cantar assim, o décimo samba, muito baixinho, com um violãozinho acanhado que eu até hoje tenho, assim, um negócio bem íntimo e tal. Ela falou, olha, todos os sambas que você cantou aí são bonitos. Aí, você quer me agradar, né? Acredita, né? Mas vai depender aí do crivo aí do produtor do disco, que é o Hermínio Beato de Carvalho. Naquela ocasião já é uma pessoa famosa e tal. Na segunda-feira, nós vamos na casa dele e tal. E foi aí que eu fui na tua casa. E cheguei lá, fiquei com mais medo ainda, porque estava lá o Nelsinho, do trombone, que era um dos arranjadores do disco. Estava o Nelson Cavaquinho. Você. E você. Uma garrafa de uísque. Eu cheguei, sentei no cantinho da poltrona assim e tal. E vira o Hermínio e diz assim para mim: olha, eu tenho alguma coisa aqui gravada já e tal, para você ter mais ou menos uma ideia do que é. Sim, porque nessas alturas eu tô, né? Tô investindo demais. E tinha o Paulinho da Viola, tinha o Baden Powell com o Paulo César Pinheiro mais de uma vez. Então. O Jorge Aquino. Bom, eu aí, já viu, né? Ó, fiquei naquela. Mas resolvi cantar, e o primeiro samba que eu cantei foi justamente Corrente de Aço. Cantei mais uns dois ou três. Mas aí você já dizia, ô Nelsinho, vem cá, vem escutar o garoto aqui e tal. O Nelsinho veio e acabou ficando Corrente de Aço mesmo. Que foi o que realmente me deu assim, uma identidade de compositor. Porque gravar com a Elisete Cardoso realmente é possuir uma identidade de compositor brasileiro. Eu assim, até muito honrado em dizer que eu consegui produzir talvez o seu primeiro sucesso. Não revelei. Não, mas sim, é. Você como compositor, mas eu acho que isso é uma coisa bonita pra mim. Estão aqui, pra mim o negócio. Fico inchado com esse. Como é que vai? Saúde boa, não foi à toa que você mudou daqui pra melhorar. Mas pode entrar, a casa é sua, e não repare a casa humilde que você trocou por um solar. Pode sentar, fica à vontade, te deu saudade de um amor. Infelizmente já não há, pode falar, pode sofrer, pode chorar. Porque agora você não me ganha, conhece essa manha e não vou me curvar mais. Pode tentar, pode me olhar, pode odiar. Pode até sair batendo a porta que nem joia morta do lado de cá. Thank you.
Eu sou é madeira, em samba de roda já dei muito nó. Em roda de samba sou considerado, de chinelo novo brinquei carnaval, carnaval. Sou é madeira, meu peito é do povo, do samba e da gente. E dou meu recado de coração quente, não ligo a tristeza, não fui, eu sou gente. Eu sou é madeira, trabalho é besteiro, negócio é samba. E samba é ciência e com consciência, só ter paciência que eu chego até lá. Sou nó na madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Se fogo que fica, ninguém mais apaga. É a paga da praga que eu vou te rogar, devagar. Sou nó na madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Se fogo que fica, ninguém mais apaga. É a paga da praga que eu vou te rogar. Seu barco pra lá desse mar, esse mar é meu, leva seu barco pra lá, esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar, esse mar é meu, leva seu barco pra lá, vá jogar a sua rede, das 200 para lá, pescador dos olhos verdes, vá pescar no outro lugar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. E o barquinho vai com o nome de Caboclinha, vai buscando a sua rede, dá vontade de cantar. Tem rede amarela e verde, no verde azul desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Obrigado, seu doutor, pelo acontecimento. Vai ter peixe, camarão, lagosta que só Deus dá. Pegou bem a sua ideia, peixe é bom pro pensamento. E a partir desse momento, o meu povo vai pensar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá desse mar. Esse mar é meu, leva seu barco pra lá. Era o ano de 69, um ano importante da minha vida, porque eu tinha começado a minha vida artística profissional mesmo há uns 4 anos, com Roda de Ouro. E o primeiro longplay que eu produzi foi o Elisete Sobor, que justamente era o longplay que fazia abordagem das músicas do Rosa. Então, Paulo da Viola, Elton Medeiros, Nelson Cavaquinho, Cartola, aquela coisa toda. Muito bonito, Nelson Sargento. E eu me lembro, em 69, então eu falei para fazer o longplay. Falou e disse. Elisete falou e disse. Até a contracapa do Otavinho de Moraes, o grande jogador do Botafogo, Otávio, filho da grande Eneida. Então, eu negócio de produção, vai lá para casa, conversa, não sei o quê, mostra a sambovista, dezenas de fitas, né? Que negócio quando o pessoal compra o long play, pensa que o negócio é fácil, né? 12 músicas, 10 músicas, está lá, mas a gente já ouviu 150, até selecionar aquele negócio. Aí pintou um samba lá, levado pelo Paulinho, fez Elisete. Eu vou lá um samba para eu escutar. Elisete disse, tem um samba aí que eu gostei. Mas o meu primeiro sucesso mesmo foi gravado pela Elisete Cardoso em 1969, mais ou menos.
Laia, la, laia, laia, la, laia, laia, la, laia, la, laia, la, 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 eu cansei. Eu cansei de viver chorando, cantando agora sou feliz. A tristeza mora ali ao lado, e é bem fácil fazer o que eu fiz. Amigo, siga o ditado, que a música o amor conduz. Canta quem canta, seus males espanta, de um samba de amor pode surgir a luz. Canta quem canta, seus males espanta, de um samba de amor pode surgir a luz. Eu tenho no peito um tesouro, o meu coração é de ouro. Em samba de couro de lata, não devo um tostão a ninguém. Sou mestre, não sinto cansaço, a minha corrente é de aço. Se quer ser feliz, conte comigo também. Laraiá, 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 eu cansei de viver chorando, cantando agora sou feliz. A tristeza mora ali ao lado, e é bem fácil fazer o que eu fiz. Amigo, siga o ditado, que a música o amor canta quem canta, seus males espanta, de um samba de amor pode surgir a luz. Canta quem canta, seus males espanta, de um samba de amor pode surgir a luz. Eu tenho no peito um tesouro, o meu coração é de ouro. Em samba de couro de lá, não devo um tostão a ninguém. Sou mestre, não sinto cansaço, e a minha corrente é de aço. Se quer ser feliz, cante comigo também. Laraiá, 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 trouxe aqui o Mauricinho, outro dia, né? Nosso parceiro. Nosso parceiro. Nosso parceiro. Porque o negócio é o seguinte, o Paulinho Pinheiro, ele compõe, já compôs com a maioria dos compositores brasileiros. Eu posso até, no, assim, fazer um joguinho com o vídeo com o Maurício. Você compôs com o Sivuca. Já. Você já compôs com Tom Jobim. Tom Jobim. Você tem uma parceria constante com o João Nogueira e com o Maurício Tapajós. Eduardo Godinho. Baden. Baden Powell, Baden, grande sucesso com Baden. Dori.
Dori Caymmi, que mais? Miltinho, do MPB4. Elton, seu parceiro também. Meu parceiro. Mauro Duarte. Mauro Bolacha. Vai por aí. E vai. Com Pixinguinha pós-mortem, mas... Não, Pixinguinha ainda em vida, quer dizer, foi um engenho que eu estava fazendo. Inclusive, ele foi me apresentado por você, numa gravação. Foi, tem razão. Lembra disso? Que eu te pedi para colocar... Pixinguinha, que é disco. E eu te pedi para colocar a letra... No engenho. No engenho para a Marisa gravar. Exato. Eu, quando eu comecei a... Quer dizer, eu já tinha feito toda a primeira parte do engenho. É. E Pixinguinha morreu. Foi no carnaval até. Eu estava na banda de Ipanema. Ele estava na igreja, ali, batizando um sobrinho dele. E aí, da banda, eu já saí, já fiquei um ano sem pegar no engenho. Depois, eu continuei e terminei o engenho. Quer dizer, eu fiz o engenho, metade dele em vida, quer dizer, metade com Pixinguinha em vida e metade morto. É, e tem uma coisa, né, que eu não conheço a versão do Vinícius. Sempre perguntava com o Vinícius, como é que tá o negócio do engenho? Não, tá quase pronto. E, afinal, acho que ninguém conhece a versão do engenho. Do Vinícius. É, eu acho que o Chico, até o Chico também ia fazer uma letra pro engenho. Todo mundo tinha vontade de fazer a letra pro engenho. Vontade de ser engenho, né? Como o Xinguinha, mais difícil. É, mais difícil. Que o Xinguinha dizia que era a música que ele mais gostava. Que mais gostava, era um choro que ele mais gostava. E aquele dia foi um dia forte, né, Paulinho? Mas tem uma coisa também que eu sempre falo muito, que a gente se conheceu num festival, né? Nós, foi, 68. Eu fui vencido por você. Porque o Paulinho vai estar o seguinte, Paulinho... Nós estávamos concorrendo à Bienal do Samba, e foi uma Bienal poderosa, porque é um negócio forte para burro, porque em primeiro lugar tirou Paulinho César Pinheiro com Baden, com Lapinha. Exato, com Elis. É. Segundo foi o Bom Tempo, o Chico. Bom Tempo do Chico. O Chico. Terceiro foi a tua. É, eu com Elton, né? Com Elton mesmo. Pressentimento. Quarto foi Billy Blanco. Billy Blanco, é. Com o que dá para rir, dá para chorar. Quinto foi o Paulinho da Viola, não foi? Paulinho da Viola, acho que foi sexto. Sexto. Quinto foi o Cartola com... Exatamente, com o Ciro Monteiro. Tive sim. Tive sim. Sexto foi o Paulinho. Sétimo foi o Simval Silva. Simval Silva. Né? Com a Marina, né? O Sidney Miller também estava. O Sidney concorreu também, não também foi? Também estava. Então, quer dizer, era uma época que o pessoal de esse música... Esse festival, inclusive... Festival tinha gente importante, né? Não era um festival fabricado. Não era fabricado, né? Não era festival de gravadora. Tem uma coisa, né? Esse festival tem uma história interessante, que foi a minha primeira música gravada, foi o Lapinha. Até então não tinha gravação nenhuma. E o festival, os compositores que participavam do festival eram convidados pelo festival. Então, eu era mais ou menos um bico ali, porque eu não tinha nada gravado, não tinha que ter sido convidado. Quem foi convidado foi o Baden. E como o Baden, na época, estava vidrado no samba, no Lapinha, que a gente tinha acabado de fazer, assim, eu aceito o convite se for esse samba. Aí disseram, mas o seu parceiro não tem música nenhuma gravada, como é que vai ser convidado para esse festival que só tem fera? Ele disse, bom, então não me convidem também. Aí eles, quer dizer, eu fui convidado no peito. Eu e o João compusemos três sambas que falam sobre o artista. O primeiro samba chama-se Súplica e é uma invocação do poeta à música. É o poeta suplicando música ao Criador. O segundo samba chama-se Poder da Criação e é exatamente falando sobre o momento da criação do poeta. E o terceiro samba é um samba inédito que a gente vai cantar também. Aqui está saindo do forno. Chama-se Missão e é a missão do cantor em levar o samba ao povo. Vamos lá? O corpo a morte leva, a voz some na brisa. A dor sobe pras trevas, o nome a obra imortaliza. A morte benze o espírito, a brisa traz a música. Que na vida é sempre a luz mais forte, ilumina a gente além da morte. Vem a mim, ó música,
mensagem a suplicar. Que eu pensei, talvez não seja a única. Vem a minha música, vem secar do povo as lágrimas que todos já sofrem demais. Que ajuda o mundo a viver em paz. Que todos já sofrem demais. Que ajuda o mundo a viver em paz. Só porque prefere. Força nenhuma no mundo interfere sobre o poder da criação. Não precisa se estar nem feliz, nem aflito, nem se refugiar em lugar mais bonito. Em busca da inspiração. Não, ela é uma luz que chega de repente, com a rapidez de uma estrela cadente, que acende a mente e o coração. É, faz pensar que existe uma força maior que nos guia. Que está no ar. E no meio da noite ou no claro do dia, chega a nos angustiar. E o poeta se deixa levar por essa magia. E um verso vem vindo e vem vindo uma melodia. E o povo começa a cantar. E agora a terceira, que é a missão do cantor. Essa tá novinha, saindo do forno. Quando eu canto, é para aliviar meu pranto. Tanto sofrer. Quando eu estou sentindo a luz de um santo espelhando a pés de Deus. Canto para aliviar o dia. Canto para amenizar a noite. Canto para denunciar o açoite. Canto também contra a tirania. Canto porque numa melodia acendo no coração do povo a esperança de um mundo novo. É a luta para se viver em paz. Poder da criação, sou continuação e quero agradecer. Foi ouvida minha súplica, mensageiro sou da música. O meu canto é uma missão, tem força de oração e eu cumpro meu dever. Aos que vivem a chorar, eu vivo pra cantar e canto pra viver. Aos que vivem a chorar,
Mas quando, quando eu canto, a morte me percorre. Eu solto um canto da garganta. E a cigarra quando canta morre. E a madeira quando morre canta. Quando eu canto, a morte me percorre. E eu solto um canto da garganta. E a cigarra quando canta morre. E a madeira quando morre canta. Olha, João, essa coisa da tua vida de sambista, assim, do subúrbio, é forte na tua vida? E sei lá, com o subúrbio? Ah, é o mais forte, né? Eu não estou morando mais no subúrbio por uma questão geográfica. O meu subúrbio lá, o Meia, está muito cheio de edifícios, muito espigão e tal, então eu procurei um lugar mais tranquilo para morar. Mas eu não deixo de ir lá, não, porque lá realmente a minha vida é lá, né? A minha faculdade é lá. O que eu aprendi lá, né? E as pessoas que são de lá gostam e as que não são de lá adoram também as coisas do subúrbio, né? Agora, a mesma coisa, teu pai, nessa tua vida aí, como é que é? Meu pai foi velho violonista do regional do Rogério Guimarães, grande amigo do Pixinguinha, do Donga, do João da Baiana. Então, eu tive o privilégio de poder e dormir com eles, com essa turma toda tocando, fazendo sarau na minha casa. E quando eu acordava, eles ainda estavam fazendo. Quer dizer, eu passava a noite toda com aquele som, né, da música brasileira mesmo, nos meus ouvidos. Por isso que, às vezes, eu não critico o pessoal que está aí, jovem, não, e que não conhece a música brasileira, porque realmente lhes falta informação, né? As emissoras de rádio e tal dão um pau muito grande na música internacional. E, principalmente nos últimos tempos, a informação chegou muito pouco para a juventude, né? Eu tive uma juventude mais privilegiada. Eu conheci as coisas do Brasil mais, assim, mais abertamente. Eu bem que sabia que o samba que eu tinha na mente era diferente com o jeito de Wilson Geraldo Noel. Puxei a cadeira, não bati mais papo. Peguei a caneta e o guardanapo. Passei o samba pro papel. Eu bem que sabia que o samba que eu tinha na mente era diferente com o jeito de Wilson Geraldo Noel. Puxei a cadeira, não bati mais papo. Peguei a caneta e o guardanapo. Passei o samba pro papel. Os versos, joguei a malícia lá da malandragem. Correr da polícia tem que ter coragem. Malandro que dorme vai cedo pro céu. Peguei o meu samba e fui logo mostrando. A meiga Elisete, ela disse sorrindo: nego tem tupete, já pode sambar lá em Vila Isabel. Daí em diante eu já fui consagrado. Ô meiga Elisete, meu muito obrigado. E do outro lado, obrigado ao Wilson Geraldo Noel. E do outro lado, obrigado ao Wilson Geraldo Noel. Mas samba eu fiz em 1975, mais ou menos, e gravei pela grande admiração que eu tenho por esses três compositores, Wilson Batista, Geraldo Pereira e Noel Rosa, que eu considero assim verdadeiros craques da música brasileira. E agora, recentemente, tive a oportunidade de gravar apenas como intérprete, quer dizer, sem música nenhuma de minha autoria, músicas num LP, reunindo no LP música desses três autores. Eu vou mostrar aqui.
A primeira, Wilson Batista. Pelas ruas ele andava, o coitado chorava, transformou-se até num vagabundo louco. Para ele a vida não valia nada, para ele a mulher amada era seu mundo louco. Pelas ruas ele andava, o coitado chorava, transformou-se até num vagabundo louco. Para ele a vida não valia nada, para ele a mulher amada era seu mundo. Conselhos eu lhe dei pra ele esquecer aquele falso amor. Ele se convenceu que ela nunca mereceu, nem reparou sua grande dor. Que louco, louco. Pelas ruas ele andava, o coitado chorava, transformou-se até num vagabundo louco. Para ele a vida não valia nada, para ele a mulher amada era seu mundo. Conselhos eu lhe dei pra ele esquecer aquele falso amor. Ele se convenceu que ela nunca mereceu, nem reparou sua grande dor. Samba do Noel, samba que o Noel fez em 1935 e já mostrava que estava por dentro do problema da mulher e tal, um problema que está sendo discutido agora, o Noel já sacava em 1935. Você vai se quiser. Você vai se quiser, você vai se quiser, pois a mulher não se deve obrigar a trabalhar. Mas não vá dizer depois que você não tem vestido e o jantar não dá pra dois. Você vai se quiser, você vai se quiser, pois a mulher não se deve obrigar a trabalhar. Mas não vá dizer depois que você não tem vestido e o jantar não dá pra dois.
todo cargo masculino, desde o grande ao pequenino, hoje em dia é pra mulher. E por causa dos palhaços, ela esquece que tem braços, nem cozinhar ela quer. Você vai se quiser, você vai se quiser, pois a mulher se deve obrigar a trabalhar. Mas não vá dizer depois que você não tem vestido e o jantar não dá pra dois. Você vai se quiser, você vai se quiser, pois a mulher não se deve obrigar a trabalhar. Mas não vá dizer depois que você não tem vestido e o jantar não dá pra dois. Os direitos são iguais, mas até nos tribunais a mulher faz o que quer. Cada qual que cabe o seu, pois o homem já nasceu dando a costela à mulher. Você vai se quiser, você vai se quiser, pois a mulher não se deve obrigar a trabalhar. Mas não vá dizer depois que você não tem vestido e o jantar não dá pra dois. Tão, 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 tão. Bom, agora vamos um samba do Geraldo Pereira, o grande Geraldo Pereira, grande cronista aí da vida. Pedro Pedregulho. Pedro dos Santos vivia no morro do Pedregulho, quebrando boteco, fazendo barulho, até com a própria polícia brigou. Vivia do jogo e quando perdia, só mesmo muamba, rasgava pandeiro, acabava com samba. Parece mentira, Pedro indireito. Estelinha, o orgulho do morro, mulher disputada que quando ia ao samba saía pancada, ao Pedro dos Santos deu seu grande amor. E ele trocou o revólver que usava, fingindo embrulho por uma marmita. E sobe o Pedregulho de noite cansado do seu batedor. Estelinha, o orgulho do morro, mulher disputada que quando ia ao samba saía pancada, ao Pedro dos Santos deu seu grande amor. E ele trocou o revólver que usava, fingindo embrulho por uma marmita. E sobe o Pedregulho de noite cansado do seu batedor.
um braço só, já fiz o que você não faria, acho que era covardia, eu ter dois braços também, também com um braço só, eu já dei muito trabalho, carteei muito barato, bem melhor do que ninguém. Um braço só, já dei tapa em vagabundo, dei a volta pelo mundo, mas também já fiz o bem. Um braço só, vou viver a vida inteira, mandando em Madureira e em outras terras também. Um braço só, eu comando na avenida, a minha Portela querida, e que me quer tanto bem. A minha Portela querida, e que me quer tanto bem. A minha Portela querida, e que me quer tanto bem. Com um braço só. Barato, eu acho barato essa, esse negócio teu de, sabe, de falar das pessoas. Isso do Natal, né? Que é uma figura importantíssima. É. Natal também foi saudado por um lindíssimo samba do Zequete. O pessoal de Madureira só não canta esse homem, não, porque você tá chamando atenção para um defeito físico dele, não sei o que e tal. Eu fiquei meio com medo de cantar, porque o homem era valente. É. Mas o dia que ele ouviu, ele chorou, se emocionou e tal. Foi legal mesmo. E não ia gostar. É negócio de valente, valente. É. Então tem outro samba. Fala de valente. Tem um samba que você fez pra dona Neuza. É, isso aí. Mulher valente é minha mãe. Ah, é outra maravilha. Vai lá. Vamos lá, pro. Vai lá. Mulher valente é minha. Olha aquela velhinha de amargar, levanta às 5 horas da manhã e só volta pra cama quando o dia terminar. Mulher valente é minha mãe. Olha aquela velhinha de amargar, levanta às 5 horas da manhã e só volta pra cama quando o dia terminar. Dos seus 72 de existência, tem 40 de sofrência, mas não é de se encostar. Ela lava, ela passa e cozinha, e ainda vê 3 novelas na televisão. Minha roupa anda muito certinha, com essa velhinha eu não fico na mão. E me acorda xingando, malandro, levanta que é hora de ir trabalhar. Mas se eu não durmo em casa, ela fica acordada e começa a chorar. Mas se eu não durmo em casa, ela fica acordada e começa a chorar. Mas se eu não durmo em casa, ela fica acordada e começa a chorar. Dona Neuza, Dona Neuza, tem um samba aí que... Uma certa inveja que eu tenho do Paulinho César Pinheiro, que fez com você um samba que eu gostaria de ter feito com meu pai. Você lembra do samba do seu Rogério? Realmente, nós somos parceiros assim, que nos amamos tanto e nos damos tanto, que somos capazes até de fazermos assim, autobiografias uns dos outros. É uma coisa meio difícil, mas é verdade. Essa, é um espelho, né? Que coisa um bonita. Espelho. Vai lá, vai. Seu Rogério. Vamos lá, uma introdução. Ah, é. Nascido no subúrbio nos melhores dias, com votos da família de vida feliz, andar e pilotar um pássaro de aço. Sonhava ao fim do dia umedecer cansaço com as fardas mais bonitas desse meu país. O pai de anel no dedo e dedo na viola, sorria e parecia mesmo ser feliz.
que vontade de tocar viola de verdade e de fazer canções como as que fez meu pai. E de fazer canções como as que fez meu pai. E de fazer canções como as que fez meu pai. Num dia de tristeza me faltou o velho. E falta lhe confesso que ainda hoje faz. E me abracei na bola e pensei ser um dia um craque da pelota ou me tornar rapaz. Um dia chutei mal e machuquei o dedo. E sem ter mais o velho pra tirar o medo, foi mais uma vontade que ficou pra trás. E vida tua vai no tempo, vai. Inocência de criança de tão pouca idade, troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. Troquei de mal com Deus por me levar meu pai. E assim crescendo eu fui me criando sozinho. Aprendendo na rua, na escola e no lar. Tornei o bambambam da esquina. Em toda brincadeira, em briga, em namorar. Até que um dia eu tive que largar o estudo e trabalhar na rua sustentando tudo. Assim sem perceber eu era adulto já. E vida voa. Vai no tempo, vai. Ah, mas que saudade. Mas eu sei que lá no céu o velho tem vaidade e orgulho de seu filho ser igual seu pai. Pois me beijaram a boca e me tornei poeta, mas tão habituado com o adverso, eu temo se um dia me machuca o verso. E o meu medo maior eu espero se quebrar. O meu medo maior eu espero se quebrar. O meu medo maior eu espero se quebrar. E o meu medo maior eu espero se quebrar. Eu fiz um samba pro Paulinho da Viola, pra Mangueira, pra mudar o assunto. E então deu um grande grito pra Viola, Mangueira, porque o Paulinho da Portela, né? O Paulinho da Portela e eu da Mangueira, eles criam uma grande confusão na Mangueira. Grande polêmica. É. Então, eu pensei lá, Mangueira. Aí o Paulinho teve que dar uma resposta à Portela, quando ele fez foi o Rio que passou uma minha vida. Uma resposta. E você também cantou a tua escola, isso é que eu acho... Cadê? Na ocasião então... que me convidaram para a Portela, eu fiz um samba falando sobre o convite que me fizeram. Tem que falar de teus mundos, né? Botelho, César Romero, Dezinho, Manuel do Cavaco. É isso aí. Tá faltando... Manuel do Cavaco, Dezinho, César na bateria. É, César... Milton Botelho no contrabaixo, então, professor Licinho aí no trombone. Ei, Drummond. Ainda faltaram dois hoje, o Cuscuz e o Trambique. É. Mas como se tivessem aqui, né? Então. Pra Portela. Hoje eu estou cheio de alegria e sou até capaz de me embriagar. Amigos bambas nesse dia me convidaram a partir
levar de uma escola de samba que é todo meu dengo, de um terreiro de bambas que é todo meu mal. Vou me mudar da tristeza e morar na beleza do seu carnaval. Vou me mudar da tristeza e morar na beleza do seu carnaval. Quero existir nesse azul, repousar nesse branco. Portela sou franco em dizer que em matéria de samba o meu sonho de bamba era mesmo você. Pois se o azul é poesia e se o branco é a paz, minha Portela querida, um poeta da vida, o que vai querer mais? Minha Portela querida, um poeta da vida, o que vai querer mais? Eu tenho um pouco inveja do Albino, do Sérgio Cabral, porque foram incluídos ali numa lista que eu não entrei. É, aliás, a única vez que eu fui citado assim em samba, pro meu orgulho, foi pelo João da Gente, da tua Portela. Oh, meu amigo João da Gente. Beleza. Mas tem esse samba aí do... Você fala das nossas protuberâncias, das nossas reservas alcoólicas. É, vai nisso aí. O dia que a barriga vira moda realmente vai ser fogo pra poder me aturar. Ninguém vai resistir aos meus encantos e a TV do Silvio Santos vai querer me contratar. O dia que a barriga vira moda realmente vai ser fogo pra poder me aturar. Ninguém vai resistir aos meus encantos e a TV do Silvio Santos vai querer me contratar. Na Globo o galã vai ser o Jô, na Tupi vejo o senhor, vai ser o Sérgio Cabral. Na lista, dentre os 10 mais elegantes, as presenças mais constantes do Tim Maia e o Imperial. A Wilsa vai fazer a Gabriela no papel lá da novela e vai ser sensacional. Vinícius vai ganhar um novo ofício, vai ser manequim famoso da costura nacional. Os bares vão vender muita cerveja e o padeiro, ora veja, vai vender muito mais pão. As moças pílulas não vão tomar e o Brasil vai aumentar a sua população. Por isso, realmente vai ser fogo se a barriga virar moda, vai dar grande confusão.